Thank you.
todos seguros? Boa, tudo limpo. Limpo. Temos um problema. O veículo de batedores viu stalkers a dirigirem-se para os limites da cidade a este. Devem ter detectado o transmissor do setor do VTOL. Recebido. Vou mandar o Walter e o Capelli de volta para apoio. Capelli, comunica quando tiverem segurado o local. Recebido. Estamos a caminho. Vamos embora, Hawthorne. Mantenha em posição. Parece que temos torres do inferno. Alguma hipótese de terem sido desativados? Fica obrigado. Eu trato do primeiro. Tu tratas daquele do outro lado da rua. Cabeças de aço no primeiro andar. Troca de posição. Eu faço sair. Tenho aqui inimigos. Estou a ser atingido por uma Auger. Negativo, a torre ainda está ativa. Faça o que puder a partir daí, mas não vá para campo aberto. Tens cabeças de aço no primeiro andar. Troca de posição. Vou abatir. Sobram no alto final. Aguenta-te, Warner. Are you ready?
Tenta levá-los para as janelas. Eu trato deles. Conhecimento detectou três drones caçadores a dirigirem-se para sul, na direção da vossa posição. Encontrem um local e escondam-se. Tenho contato visual com os drones. Aí vêm eles. Tenho o alvo confirmado. Eu tiro-os daqui. Sobram dois. Chegámos ao VTOL. O piloto foi atingido. O Capelli está a tentar tratar dele, mas penso que não vai safar-se. Consegues pôr este VTOL a voar? Negativo. Não conseguimos repará-lo com aquele fogo à volta. Recebido. Manter a posição. Vou ter consigo assim que estivermos libertos. A última torre está desativada. Vou voltar para o VTOL. Comunicamos assim que estivermos prontos. Vá com cuidado, Tenente. Estados Unidos, Filadélfia. Sabem, amigos, se nem a garrafa de whisky chega para fazer com que qualquer homem se veja como é. E sabem o que eu vejo? Um covarde. Com exemplo de inatividade, limitando-se a não agir, enquanto que os que lhe são queridos são desfeitos em pedaços.
transformado.